Olá pessoal! Nesse vídeo irei mostrar uma viagem que fiz de moto de Barreirinhas a Santo Amaro, uma pequena cidade que fica ao lado dos Lençóis Maranhenses. E o melhor, ela também fica às margens de um lindo rio de águas cristalinas chamado Rio Alegre. Foi uma aventura incrível! Em apenas um dia fiz um percurso de mais ou menos uns 100 quilômetros. Em uma estrada asfaltada e muito tranquila, que atravessa uma região com a natureza exuberante. Fiz essa viagem no mês de outubro de 2019, um tempo muito seco nessa região. Inclusive, a maioria das lagoas dos Lençóis Maranhenses estavam quase secas. Nessa época, a travessia para a cidade era feita passando por dentro do rio ou através de balsas. Mas atualmente já existe uma ponte sobre o Rio Alegre, facilitando muito para os turistas que querem conhecer essa linda cidade. Agora ficou muito fácil conhecer os Lençóis Maranhenses. Você pode estacionar seu carro a poucos metros das dunas, mas leve um guia para não se perder, assim como quase aconteceu comigo. Gente, essa aqui é a estrada que vai para Santo Amaro. Veja que lugar lindo, asfaltadinho. Tamara dos Lençóis Maranhenses. Estradinha linda, são 30, 35 quilômetros do trevo até aqui. Mas é uma viagem simplesmente magnífica. Cheio de pé de caju, vou até chupar um cajuzinho aqui agora. Moto, estou aqui em Santo Amaro, no Maranhão. Aí para chegar aqui, tem que atravessar o rio. Até chegar nesse lugar que eu tô aqui, que a areia é demais, tive que até empurrando a moto em alguns lugares. Vou deixar ela aqui e vou a pé agora. Deixei aqui. Menino velho, eu tenho que atravessar esse rio aqui a pé. Mas tem uma parte aqui que ela é mais rasa. Dá só assim, no máximo assim, nas coxas. Eu tenho que procurar aqui onde que é para me atravessar lá para Santo Amaro, que é a cidade. Do outro lado. De lá fica fácil de ir nos Lençóis. Mas aqui é muito bonito, olha. Esse rio aqui é muito bonito. As praias lindas, hein? Pois é, eu tenho que atravessar esse aqui a pé. Legal. Vamos ver aquela vaca lá. Se ela atravessar, eu também atravesso. Ixi, é fogo, bicho. Tem que descobrir aqui onde que é mais raso pra passar. Nossa, lá é fogo pra caralho. Vamos tentar aqui. Eu já estou dentro de Santo Amaro. Chinelinho aqui, andando descalço. Cidadinha linda. Eu ia querer tomar um chopp aqui nessa esquina. Chopp, está fechado. Mas ali na frente tem um boteco. Uma cervejinha, né, para comemorar. Cheguei aqui. Estou quase chegando nas dunas aqui. Vamos parar nesse pezinho de caju aqui para abastecer meu nível de vitamina C. Docinho. Nossa senhora.
Olha só. Cheguei nas dunas. Nossa, será que as dunas é branca mesmo? Tá, se eu vou dar conta de subir ali? Ali agora tá quente, pô. É 10h30 da manhã. Tá quente pra caramba. Vamos subir lá. Vou tirar uma foto ali em cima agora. Gente, eu me entusiasmei tanto com as dunas e fui me aventurando cada vez mais. E resolvi voltar para o ponto onde eu tinha entrado. Mas quando olhei para trás, não sabia por onde eu tinha passado. Eu senti que estava perdido no meio das dunas. Mas, para minha sorte, avistei as matas que ficam à beira da cidade e fui em direção a elas. E quando cheguei às margens das dunas, eu estava a mais ou menos uns 2 quilômetros do local onde eu entrei. Por isso aconselho ninguém a se arriscar a passear sozinho nas dunas. Procure um guia ou pelo menos leve um GPS.
lençóis do Maranhão. Aqui, além de ter os lençóis maranhenses, ainda tem esse rio maravilhoso aqui, ó. Uma praiazinha aqui. Acabei de tomar um banho aqui nesse rio. Água quietinha, só areia no fundo. Você atravessa ele a pé, ó. Todo mundo é largo. Você atravessa ele a pé, tudo areinha. Você pode soltar a menina aqui, ó. Menino lá no meio, lá, ó. Olha lá. Isso aqui pra menina, um rio desse aqui não tem coisa melhor, não. Olha, água limpinha aqui, ó. Água limpinha. Essa aqui é a água mais linda. Aqui é bom demais. Chama Rio Alegre. Lindo aqui. Aqui pra você tomar uma cervejinha, pra você curtir a vida. Rapaz do céu. Simplesmente lindo. Esse cara aqui, esse Santa Maria aqui é muito bom. E eu tô construindo a ponte aqui agora, ó. Os que tem que atravessar pra própria cidade, tem que ser tentado. Mas aqui vocês vão liberar a ponte. Vai ficar bom demais. É capaz de entrar dentro de cidade. Eu não consegui botar minha moto aqui dentro de cidade, né? Porque tem que passar dentro da água, né? Mas eu deixei ela lá. Mas eu vou embora agora, porque já são quase 2 horas. E eu quero pegar. Eu tenho que andar 100 quilômetros. Vou virar pra Barreirinhas ainda. Eu vou embora agora, gente. Aú! Ações de novos vídeos. Até a próxima, pessoal!